toda essa equipe que está aqui, o nosso presidente Juliano, ao Kiki, ao Edmar, ao Chonado, a todos os colaboradores e a todas essas pessoas que para existir essa festa hoje, acontecer hoje, cada um que estão aqui contribuiu. Então a gente só tem a agradecer. Muito obrigada, Pupassa. Amanhã tem festa de novo. Sábado tem festa de novo. E vamos participar. Muito obrigada. Correu muito atrás, sempre todos, estou falando ele, para não chamar todo mundo aqui, ele como presidente, representando toda a comissão aqui, organizadora, todos trabalharam juntos, unidos. From the cell I see you. Yeah, I'm a bad man.